stars above that shine so bright. The mystery of that fading light that shines upon a caravan. 26 de março assinalou-se o centenário do nascimento de Luís Vilas Boas, o sócio número 1 do Hot Club, com um concerto no Parque Meyer, em Lisboa, onde a Orquestra de Jazz do Hot Club de Portugal, dirigida por Pedro Moreira, recriou Duke Ellington em Black, Brown and Beige, em 1943. Uma recriação em que a Orquestra do Hot teve como convidada a excelente voz de Selma Wamos, a cantora moçambicana que faz fluir a voz com o mesmo à vontade pelo gospel, pelo rock, pela soul, pelo afrobeat ou pelo jazz, como foi o caso neste concerto. Mas este concerto assinalando os 100 anos do nascimento de Luís Vilas Boas teve outro momento alto, quando Pedro Moreira disse que iria acontecer algo, há muito esperado pelos amigos do Hot Club de Portugal e pelos amantes do jazz, num anúncio feito por Carlos Moedas, presidente da Câmara Municipal de Lisboa, com a presença de Pedro Adão e Silva, então ainda Ministro da Cultura. Tinha dito no início do concerto que tínhamos reservado um pequeno momento, que é, não me vão levar a mal, mas muito especial para Hot Club e penso para todos, e gostaria neste dia de festa, de celebração, centenário de Luís Boas, se calhar convidava a sua Presidente da Câmara para se juntar aqui a nós ao palco, para partilharmos com todos vós aqui um pequeno momento importante. Presidente Carlos Moedas. Então, muito boa noite a todas e a todos. Em primeiro lugar, é sempre uma emoção ouvir a Selma e ouvi-los a todos. E eu queria só contar uma pequena história pessoal. Tive, na altura, um momento que me doeu o coração. Foi quando vim com aqui o diretor do património e, por razões estruturais, tivemos que vir falar com o Pedro, porque tínhamos que fechar. O Hot Club estava numas condições de segurança que não podia estar ali. E doeu-me tanto o coração porque eu vim para Lisboa muito novo. O Hot Club para mim representa tanto daquilo que é a alma da nossa cidade, a alma da diversidade, da tolerância, que falava também a Selma. É isso que representa o Hot Club, essa alma lisboeta. E às vezes como políticos tentamos resolver os problemas e às vezes não conseguimos resolvê-los. Mas aqui naquele dia eu disse ao Pedro, nós vamos resolver. Mas cada dia que passava chateava o diretor de património. Como é que é? Como é que é? Depois chateava o diretor, aqui o nosso presidente da junta, que é um grande homem, chateava o vereador, chateava toda a gente, todos os dias, para conseguir que tivéssemos este momento. E este momento é muito único. É a Câmara Municipal está aqui a dar ao Pedro, a todos estes grandes músicos, a todos vocês, a todos aqueles que amamos o Hot Club, o Sr. Ministro da Cultura. Gostava que viesse também aqui ao meu lado. Venha cá, Sr. Ministro, que a gente está todos os dias e gostava que estivesse aqui, porque é um homem que sabe que eu gosto muito dele. E o que é que nós vamos dar aqui? Vamos dar por 50 anos, o que quer dizer que daqui a 50 anos cá estaremos para dar outra vez. Está aqui, o Hot Club volta, o Hot Club volta para o sítio onde estava. Está aqui. Está aqui. Está aqui e... Pedro... Conseguimos. E mais do que isso, esperem aí. O Hot Club volta, mas só tinham, lembram-se, o Hot Club não tinha os andares todos. Agora vai ter o prédio todo para o Hot Club. Vamos fazer dali um grande sítio. Vamos fazer ali a Casa do Jazz, não é? A Casa do Jazz. Realmente é um momento tão bonito que eu não tenho mais palavras do que dizer que às vezes passamos o dia... Fazemos muita coisa e há assim um momento que nos dá imensa alegria. E este momento para mim, ajudar-vos também a fazer as obras, que eu sei que precisam, vamos ajudar o máximo, porque nós queremos muito, muito. E o sonho de Lisboa é esta cidade do jazz, Luís Vilas Boas, um homem que mudou tudo, tudo aquilo que nós vivemos, com tantos dos grandes do mundo. Vocês são os melhores do mundo. Muito obrigado. Muito obrigado, Pedro. Muito obrigado a todos. A festa é vossa. Numa festa que, de facto, é do Hot Club de Portugal, o poder autárquico e a cultura num esforço conjunto para dar ao Hot Club aquilo que lhe pertence por herança cultural.
uma confirmação de uma coisa há muito esperada e que, se fosse vivo, teria sido o melhor presente de aniversário para Luís Vilas Boas neste centenário do seu nascimento.